A inauguração do posto de atendimento do INSS contou com a participação do presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, Celson Barros, do gerente executivo do INSS no estado, Leandro Sampaio, e de profissionais da advocacia de Picos e cidades da região. A estrutura vai funcionar no Piauí Shopping Center. Aqui é um atendimento exclusivo para a advocacia, ou seja, as advogadas da região de Picos e os advogados podem vir diretamente aqui para fazer as suas tratativas junto ao INSS. Anteriormente tinha que se dirigir a uma agência do INSS, uma agência que tinha um fluxo muito grande de pessoas, e aqui não. Aqui é um local confortável para que o advogado e a advogada, que no dia a dia tem muitos afazeres, venham para cá, uma área aprazível, uma área acessível e confortável para que venham e aqui sejam atendidos com exclusividade pelos funcionários do INSS. E, claro, trazendo as demandas do cidadão da região de Picos. Isso aqui vai oferecer uma maior celeridade? Com certeza, desburocratiza o serviço do INSS junto à advocacia. Isso é muito importante. A gente diminui a distância, ou até mesmo elimina a distância entre o INSS e a OAB. Então, aqui é um posto exclusivo, o segundo que está em subseção. Nós inauguramos um em Parnaíba nesta semana e agora estamos inaugurando aqui em Picos. Enquanto estamos com a instalação em Picos e em Parnaíba e com as tratativas junto ao INSS, nós iremos avançar para as maiores cidades do Piauí. Os advogados previdenciários são o segundo maior contingente da OAB Piauí. Eles representam mais de 27% dos profissionais inscritos na ordem. O posto vai facilitar a resolução das demandas da categoria junto à Previdência Social. Nós estamos trazendo aqui a exclusividade de atendimento para a advocacia. Hoje a advocacia previdenciária representa 27% da advocacia piauiense, que faz atendimento para levar a justiça social ao segurado, requerendo pensões, requerendo aposentadorias. E nesse posto vai ser atendimentos para emissão de CNIS, acompanhamento de perícias médicas, informações de benefícios. Então, tudo que o advogado fazia numa agência enfrentando filas, hoje ele vai ser atendido com exclusividade nesse posto. O posto de atendimento do INSS exclusivo para advogados é uma iniciativa pioneira da OAB que começa pelo Piauí. A unidade de Picos é a segunda instalada fora da capital. Esse modelo de atendimento exclusivo já é uma experiência vivida na capital, Teresina. Já está consolidado e a categoria recebe um atendimento especializado, direcionado à matéria previdenciária, matéria de benefícios do INSS, e chega com uma conquista para a categoria. O INSS amplia seu atendimento e quem ganha é toda a sociedade da região de Picos. Isso representa também uma diminuição da demanda nas próprias agências? Isso sim, nas agências o atendimento que era direcionado aos advogados passa a ser direcionado para esse posto, que é atendimento exclusivo. Enquanto isso, sobra mais servidores e sobra mais tempo e um melhor atendimento para o cidadão que procura diretamente a agência do INSS.